Mais uma vez, professores e alunos da rede estadual estiveram na Assembleia Legislativa do Ceará na tentativa de retomar o processo de negociação com o governo do estado. Hoje, mais uma vez, nós reunimos, né, os professores para vir aqui até a Assembleia para que sensibilize os deputados a ter esse canal de negociação para que resolva esse impasse. Dados do Sistema de Informações sobre Orçamentos Públicos em Educação apontam que, em relação a outros estados do Nordeste, o Ceará é o que menos investe no pagamento de professores. O salário da categoria é o quinto pior do país. E é na tentativa de mudar, ou pelo menos melhorar, essa situação que os professores estaduais permanecem em greve. A categoria conta com o apoio de alguns parlamentares. A gente fica muito entristecida porque a culpa não é dos professores, com certeza. É pela falta de diálogo do governador de não atender às reivindicações básicas, são reivindicações básicas. Isso nos entristece, porque os menos favorecidos estão hoje numa situação super delicada, porque estão sem aula, né? Seu currículo sendo atrasado, vão ter que ter aula no período de férias e, portanto, nós precisamos que o diálogo aconteça. Depois de todo o esforço dos grevistas, eles conseguiram marcar uma reunião com o governador Cid Gomes, que vai adiar uma viagem a Cuba para recebê-los. Momento muito importante, momento crucial em que as partes, oficialmente intermediado pela Assembleia Legislativa, e foi muito importante o trabalho do presidente Roberto Cláudio, que conseguiu quebrar essa distância entre o governo e o sindicato no que tange a questão das negociações.